pouca relação de animais que resolvem as questões alérgicas após a castração. A gente tem estudos que dão uma média de 3% apenas das cadelas castradas terem resoluções dos problemas de pele de forma definitiva. 3% é muito pouco para você apostar todas as suas cartas nisso aí. Tem que começar a analisar. E um jeito errado da gente estar fazendo isso é começar a querer resolver a situação de forma imediatista. Eu tô com o animal em crise, eu não vou, eu pulo a etapa do meu planejamento, eu pego essa grana que é a minha última esperança e eu jogo, aposto logo na castração. A gente acabou de falar que a imunidade do animal alérgico é um processo muito delicado. Quando a gente coloca anestesia, quando a gente coloca um tratamento pós-cirúrgico com antibiótico, com anti-inflamatório de grande escala, a gente vai machucando o organismo desse animal um pouquinho mais, um pouquinho mais, um pouquinho mais. Aí você já está com o animal em crise há não sei quanto tempo, você implementa um negócio desse na expectativa que o processo vai melhorar e esse processo ele só vai intensificar o quadro que você está. E aí você vai tirar dinheiro depois da onde para resolver essa enrolação toda que aconteceu aqui no meio do caminho? Por simples falta de informação.